É comum dizer-se que uma família que aufira um rendimento anual entre os 15 mil e os 50 mil euros se situe na chamada classe média, ou seja, agregados familiares com rendimentos mensais entre os 1.000 e os 3.500 euros. Ideologicamente, convencionou-se que no capitalismo moderno esta é a classe social com um poder aquisitivo e um padrão de vida capazes não só de suprir as necessidades básicas de sobrevivência, mas também de custear as despesas de lazer e de cultura. Recursos esses que serão superiores aos das classes mais baixas, mas inferiores aos das classes dominantes. Segundo o sociólogo Elísio Stank, a classe média portuguesa nasce nos anos 80. Cresce de forma rápida e pouco consistente, sobretudo graças à expansão do Estado Social e influenciada por um discurso eufórico, orientado para o consumo e de um certo individualismo, que criou uma série de expectativas relativamente às oportunidades do sistema. Acontece que, nos últimos anos, a crise transformou muitas destas aspirações numa miragem. O recurso sistemático ao crédito reduziu o rendimento das famílias, os cortes e o aumento de impostos vieram fatiar, em larga medida, os rendimentos desta classe média. O agravar do desemprego, que, segundo a OCDE, deverá chegar este ano aos 18,5%, dissipou muitos agregados familiares de uma boa parte dos seus rendimentos. De repente, famílias inteiras depararam-se com dificuldades em pagar as despesas fixas, água, luz, telefone, a hipoteca da casa, e entraram num atraso de vida forçado, na entrega das casas ao banco, na incapacidade de pagar alimentação, numa fome envergonhada sentida nos bancos da escola. Às associações como o Banco Alimentar e a Cáritas chegaram os primeiros apelos de ajuda de quem até então estava habituado a ser solidário e a não ser ajudado por estas instituições. O descontentamento saiu à rua e atravessou toda a sociedade portuguesa numa espiral que enfraquece o sistema socioeconómico e a própria democracia. As novas gerações, jovens, de formação superior, cansadas da precariedade e da classe política, partiram para o estrangeiro à procura das promessas que por cá ficaram por cumprir. Os que ficam juntam-se às manifestações. O cinto continua apertado. Se um dia ele rebentar, logo saberemos se os brandos costumes serão ou não um mito deste povo de um retângulo à beira-mar plantado.